7h18 agora. Acidente entre carro e moto no oeste do nosso estado. A batida foi filmada por câmeras de segurança e revela que um dos condutores avança preferencial. Beatriz Fenner, minha amiga, seja muito bem-vinda ao Paraná no Ar dessa segunda-feira. Explica pra gente direitinho como é que foi essa pancada aí. Oi, Riva. Bom dia, meu amigo. Um bom começo de semana para você e para todos que nos assistem. Esse acidente foi no domingo de manhã, bem no centro de Cascavel, cruzamento da Marechal Cândido Rondon com a Natal. Na imagem da câmera de segurança, a gente consegue ver que o motociclista é quem avança a preferencial e bate nesse cruzamento. É um tipo de acidente que tem sido registrado com bastante frequência aqui em Cascavel, quando o condutor avança ali na placa de pare. Nas imagens, a gente consegue perceber, né, que foi uma pancada forte. O socorro esteve no local e encaminhou um motociclista para atendimento. No carro, nenhuma pessoa se feriu. Os moradores ali da região pedem melhor sinalização no trecho. Riva.